Conheça agora o trabalho e a mensagem do empresário Natalício Dantas, da Floricultura e Viveiro Goiás e da King Grass, empresas genuinamente goianas que estão se destacando nacionalmente. A King Grass é uma empresa que sempre investiu em tecnologia, trazendo o que há de melhor para oferecer aos nossos clientes um produto diferenciado, tanto na área esportiva, quanto na área de paisagismo, na grama para sombra, também com nivelamento a laser em campos esportivos. Estamos no Caio Martins, campo do Botafogo, no Rio de Janeiro. Estamos aqui também no campo do Goiás, no Parque Anhanguera. E temos também a grama para a área sombreada, Santo Agostinho e São Carlos. Em nome da King Grass e do Viveiro e Floricultura Goiás, quero desejar aos nossos amigos e clientes e parceiros um feliz 2017, repleto de saúde e paz a todos.